E aí, galera, simbora para a resolução de mais uma questão. Na tirinha cômica, a criança e o cachorro foram colocados em uma cadeira amarrada por uma corda no ventilador de teto. Qual o tipo de força que atua como resultante centrípeta no movimento do conjunto cadeira mais criança? Super seguro, né, galera? Prender a criança no ventilador de teto, ó, enquanto o pai aqui tá, sei lá, tomando um cafezinho, assistindo televisão, e a mãe ainda chega na hora de reclamar, ó, ao invés de reclamar com o pai, ela pendura o cachorro também para equilibrar aqui no nosso ventilador de teto. Mas, enfim, bora ao foco da nossa questão, tá? Teria outras questões que a gente poderia avaliar aqui com base nessa tirinha, né, em relação ao equilíbrio desse motor, mas bora ao foco da nossa questão. Nossa questão, ele quer saber justamente qual é a força resultante centrípeta nesse movimento. Olha, gente, o que é que a gente vai ter aqui? Eu vou ter uma força de tração por conta dessa corda, né, que está segurando a cadeirinha mais a criança. Claro, eu teria nas duas cordas, tá? Vou representar apenas em uma delas. Minha criança, ela está girando, pessoal, em torno deste eixo aqui, certo? Seria semelhante a um pêndulo cônico, mais ou menos parecido com um pêndulo cônico. Nessa situação, que a criança está girando dessa forma aqui, que seria a minha força resultante centrípeta? Aquela força que aponta para o centro desse meu movimento. Ou seja, gente, eu precisaria decompor essa força de tração aqui, numa componente horizontal, que eu vou chamar de TX, e numa componente vertical, que eu chamaria de TY. TY, caso, claro, né, para as duas cordas, elas iriam equilibrar com o peso da criança mais cadeira. Mas isso para a gente não importa. O que importa para a gente, de fato, é que a nossa força resultante centrípeta vai ser justamente igual a Tx, que é quem aponta para o centro desse movimento, tá? Ou seja, vai ser igual à componente horizontal da tração nessa corda. Nossa resposta aqui, letra B de bola. Valeu, galera, e até a próxima.